Cumprimentamos a todos com a paz do Senhor Jesus. Estamos juntos para todo o Brasil com mais um programa Abrindo a Bíblia. Eu sou a pastora Elisângela Ribeiro e estou aqui substituindo a pastora Raquel Santos, ela que é a apresentadora oficial do Abrindo a Bíblia. Queremos desde já oferecer esse programa à Faculdade Boas Novas, onde o conhecimento traz a liberdade. Você que está pensando em se matricular, fazer um curso superior, procure a Faculdade Boas Novas. Ela fica aqui na Rodrigo Otávio, no complexo do Canaã. E também o oferecimento ao IBN, Instituto Educacional Boas Novas. Matricule seu filho, seu neto e garanta a ele um futuro, né, de qualidade, com ensinamentos bíblicos na palavra de Deus também para o seu filho, seu neto. Também temos oferecimento a todos os nossos semeadores, aqueles que cooperam para a Rede Boas Novas, o programa Abrindo a Bíblia. E também o oferecimento à Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, a IEADAM. Desde já queremos mandar um abraço para nosso pastor Jonatas Câmara, pastora Ana Lúcia Câmara, a nossa igreja IEADAM, a Vermelhinha, sempre perto de você. Que Deus possa nos abençoar nesse dia. Hoje nós estaremos começando uma série de estudos voltado para a família. A família é de suma importância para o nosso Deus. A família, ela tem perdido seu valor na sociedade, mas o nosso Deus, ele quer trazer de volta, né, o valor que existe e que ele deu para a família. Nós vamos para o intervalo e voltamos já já com o programa Abrindo a Bíblia.